E aí, man? E aí, Igor? E aí, mano? Mano, pudim, ele não vai te responder. Cara, eu sei que não vai, não dá nada para ele, vai ser burro. Matei, vira. Susto. Ah, sabia. Depois de falar o nome da comunidade, você vai lá, pro meu perfil dele. Pra mim. Quê? Quê? Ele mandou mensagem pra mim, falou que tá sem microfone. Quem? Quero, já. Quero. Você me tirou aqui. Eu quero, eu quero. Manda o cristão. Aquela famosa brincadeira, ó. Se você tiver sem fone de verdade, dá uma marretada no chão quando spawnar. Vou fingir que eu não tô, vou fingir que eu não tô. Eu amo que você, cadê? Prosseguir até sua localização. É, Rael, ele não deu a marretada no chão. Cadê? Para o print. É, ele deu a marretada no chão. Tá sem fone. É. Me aceita aí, mano. Ah, é o menos, mano, meu escudo quebrou do nada, mano. Meu escudo quebrou do nada. Que bugueiro de maluco. Aí, me enviou um pedido de amizade. É isso, rapaz. Cara, te juro. Ele tem três amigos meus em comum também. Aí ele mandou pra... Nossa, velho. Nossa. Aí, calma, morreu. Calma, Raio, calma. Atividade. Meu Deus, legal o remote play. Fala aí, meus irmãos. Ah, mano, que homem aí, consegui conectar o microfone aqui, Alex. Como é que vocês estão? Ah, não. Tô bem, mano, e tu, mano? Tá desacreditando, mani, mano? Qual foi? O Gin deve estar até chorando. Segura a pinada, moleque, segura a pinada, moleque. Uhul! Calma aí. A 12 é boa, né, mano? Caraca, mano. Poxa, achei que era ruim. Tem como é que funciona isso aqui, que eu não tem tempo que eu não jogo, tá ligado? Resta um inimigo. Aí ferrou, hein, mano. Você quer rushar em mim assim, velho? Nossa, mano, o cara tava pego pela vida, velho. Entendeu? Não, tô triste. Calma aí, mano, não infarta não. É trollagem, é pegadinha do Iê, malandro. Eu tô passando mal. Morre não. Vocês acharam a bomba. Para de fumar, Alex. Relaxa, respira. Respira fundo. Vambora, é lá em cima, eu acho que é lá em cima. Cara, nem acertou a câmera, mano. A câmera tá parada aqui. A emoção tá grande mesmo, hein? Vambora. Tô na contenção aqui. Eu acho que aqui em cima, maninho. Aqui em cima. Vem comigo, pô. Não me deixe sozinho, não, cara. Relaxa. Ó, já vou cozinhar a granadinha aqui, ó. Talvez nós pegue alguém. Talvez. Não foi não. Ai! Oh, morreu! Socorro! Olha a bala! Meu Deus, velho. Só um rap agora, vambora. Fala tu que nós tá cansado. Eu queria dedicar essa música a todos os meus inscritos queridos. E aí, meus queridos? Para aqui, Igão. Olha o escudo aqui, Igão. Mata ele. Olha o escudão aqui. Vamos lá nele. Olha a bala! Ai! Alô, eu tô ligando pra saber como você está. Eu tava à toa, por isso resolvi ligar.
Caraca, meu spray tá bom, hein, mano? Beleza. Beleza, então. Isso, tô no spray. Defenda o container. O cara tá defendendo, mano. Vou lá comigo. Nossa, o Sugar vai ganhar um round. Defenda o container. Aí mesmo. Vem que tem. Vem que tem! Vem que o negócio tá bravo, filho! Contêiner pra inserção. Tem flash. Maravilha. O contêiner biológico foi localizado. Inserção em 5 segundos. Ei, safado. Ah, não. Otário! Nossa, que engraçado. Muito burro, mano! Muito burro, né? Muito burro, tá ferrado. Olé! Mano, eu morro pros caras, mas não morro pra você, seu arrombado. Olha, ele passa o corre aqui em cima. Ah, eu morri pros caras, viu? Vai, não diga, representa, hein, não diga. É isso aí, não diga. Perde aí, não diga. É isso aí, não diga. Na moral, não diga. Vai, não diga. Repita, não diga. Não. Tá dentro, não diga. É muito ruim. Será que alguém vai subir aqui? Vem que tem, meu querido. Vem que tem, meu querido. Tomou o bocão de graça. Coitado do meu amigo ali. Tá deitado ali, ó, dormindo. Opa, tem mais um cara aqui, velho. Volta a mira, volta a mira, volta a mira. Derrubei ele. Atirando. Toma! Ainda resta um agente inimigo. Calma, caveira. A caveira tá brava, filho. Aí complicou, mano. Aí complicou, mano. Quase que eu saí voando, meu irmão. Atrás! Atrás! Ah, meu Deus do céu! Recarregando. Nossa senhora. Você deve recuperar o desativador. Ihi, não esperava por essa, né, Valcosa? A mira não tá cavala, mas tá afiada, meu irmão. Não! Meu Deus do céu! Imaginou? Pega um cara aqui, ó. Tem um cara que nem esquerda. Boa, 12 funcionou, mano. Ah, mano. Toma. Caraca. God. Mas não dá pra me acostumar com isso aqui, senão. Ó. Beleza. Vou pegar o cara na marreta, mais um. Mais um pro vídeo de hoje. Ainda matei o cara, mano. Caraca, vou comer você, vem. Faz isso não, mano. E olha lá. Errou. Ah, matei. Ganhei. Garanti o jogo. Matei e quase morri. Cê é louco, fi. Toma também. Ai, que pressão, moleque. Que pressão, véi.
Olha essa ranqueada, moleque. Direita, direita. Direita. Direita, pelo amor de Deus, bota o fone, cara. Tá pegando fogo, bicho. Moleque. O quê? Oi. Vamos brincar. Poxa. Aqui, cadê você? Cadê seu drone? Vê lá, dá. Não, o meu, é meu seguro desemprego. Vou tentar parar aqui, ó. É seguro, peguei esse parcel. Tô colando aí, tô colando aí. Aí foi a última. Oh, pergunta. Moleque. Tô colante, tô colante, tô colante. Eita porra. Tem que vender um pouco. Ô, sentou, mano. Antes era difícil, que escorregava, mano. Ô, tem um vigião aqui, mano. Tô vendo. Ele vai spawn nós, vamos pegar ele. Os três marcados. Caralho. Que merda. O quê? Ele tá lá, gente! Ele tá ali! A gente avisou, pô! Ah, mano, ali. Vai, Leco, vou dar a curva aqui por trás, Leco. Ó, tem uma câmera na sua esquerda em cima, Leco. Não, não. Não, lá, isso. Cuida aí, Leco, hein? Eu tô cuidando aqui, hein? Tô deitado aqui na escada, mano. Ó, já era, Leco morreu. Não, Leco. 3, 2, 1. Olha aí, que susto! Ferrou, caralho, mano! Caralho, mano! Caralho, Igão, o que você tá fazendo aí? Tô cuidando das costas do Leco, mano. Não vou nem mirar, mano. Vou acertar nessa mirinha aqui, ó. Eu duvido. Eu também. Eu sei que... Matei! Mano, onde? Tinha dentro do bomb. Ai! Nossa! Boa, Igor! Boa, ui! Cara. Ui! Ui, meu pé tá doendo. Deixa eu tirar aqui, mano. Calma. Tá, deixa eu olhar as câmeras. Ô, Leco. Você tá onde? Aqueles dois elevadores, tem um cara dronando lá dentro. Vai lá. Não sei, dois elevadores? Lá naquele lugar que tem os dois elevadores. É você aí? Ai, vai. Tá no primeiro elevador lá. Tá dronando. Ué. Tem ninguém não, igual. Tem ninguém não? Não. Tem mais um lá, Cueca, lá na escada, naquela escada lá. Tá aí mesmo, Kiwi. Sanduíche ele, Kiwi. Boa. Ele roubou minha kill. Tá aí mesmo. Tá subindo, hein. Eu vou morrer. Não. 3, 2, 1. Ó, tem câmera. Tem? Nada ainda. Ai. Quanto de vida? Metade. Mano, uma bala você mata. Se eu acertar o pé dele, será? Ó, avançou. Vai, Gola. Vai, Gola. Tem mais aí, Salles. Em cima dele! Oh, aí em cima, cego! Nossa, só dava pra ver o piroquinho do Paris. Você não consegue falar? Não, meu voice mod não... Eu acho que o Rubens 6 tirou o voice mod, tá ligado? Nossa. A Ubisoft tirou, não dá pra falar com voice mod no jogo mais. Só com que merda. Normal. Ah, os caras trolando, né, mano? Esses caras trolando aí, velho, estraga o negócio. Esses caras, né? Esses caras trolando, estraga o jogo dos outros aí. Aí o Ubisoft foi lá e fez alguma coisa, né, mano? Inverno sombrio? Já imaginou? Estampa universal. Inverno sombrio pra Sled seria top, hein?